papo. No início, como você soube que a mamãe gostava de você? Meu coração ferveu, obviamente. Ela sorriu pra mim e seus olhos me deixaram indefeso. Então, se uma garota gosta de você, ela sorri? Filho, algumas coisas eu posso explicar pra você. As estrelas, como mudar, mas isso é algo que nem os deuses poderiam dizer. Você terá que perguntar a uma deusa. Ator, deusa da maternidade e da alegria. Ela é amada por todos no Egito, dos mais simples aos mais elevados. Senhora do Oeste, ela dá as boas-vindas aos mortos